Mr. Sandman, bring me a dream. Make him the cutest that I've ever seen. Give him two lips like roses and clover. Then tell him that his lonesome nights are over. Olá, Barracuda. O que é que estás a fazer? Estou a brincar com o meu carro do Batman. Posso vê-lo? Toma. Aí, é muita gira. Ei, onde é que vais com o meu carro do Batman? Não, Barracuda. É o meu carro do Batman. Mr. Sandman, bring me a dream. Make him the cutest. Sim, Barracuda. É o meu carro do Batman. Cabrão. Então, pronto para perder uns quilinhos? Vamos embora. Epá, não é assim tão mal, pá. Já viram Força Delta? Um clássico. Ela voltou a ligar. É capaz de demorar agora uns aninhos a ligar para ver. Foi uma situação mesmo assim um bocado. E não sentes falta de uma relação assim mais sólida? Pá, uma gaja a sério hoje em dia é um bocado difícil de encontrar. Pá, nós dependemos da imagem, é a nossa profissão. Se tens os dentes estragados, ninguém te leva a sério. Então imagina se eu fosse careca e baixinho. Vai-te lixar. Tenho muito medo do dentista. Nenhum tio meu, muito velho, pai, 150 anos. Sim. Tirava os dentes com um alicate. Não acreditava na anestesia. A não ser que fosse aguardente. Eu tenho a solução para o teu problema, deixa estar. Isabel tem uma afilhada que é muito cuidadosa, está sempre a tratar-se com eu, no joelho, tudo bem, e é muito boa dentista. Boa dentista? Estou a fazer exercício, não estou? Só que a Isabel acha que tu devias tratar dos teus dentes e... O que é que tens os meus dentes, hã? É pá, deixa-te, estás, mas é com a boca podre. Olha aqui. Vais ver que não te vais arrepender. Também já me convenceste, Disley, porra. Como é que é? Vamos ao futebol no domingo? Tu não me falhas, eu já comprei os bilhetes. Não chegues atrasado. O amor que tem da meiga flor, o perfume
e a cor. Uma estrada tão... Ora então, finalmente tenho o prazer de conhecer o grande Manuel João Vieira. O Didalê já me falou bastante de ti. Deve ter dito mal, como de costume. Não, não, claro que não. Olha, por favor, senta-te, eu tenho umas perguntas para te fazer. Estás a mudar? Ok. Ora, muito bem. Então, és saudável? Bastante, estou. Olha, ainda hoje estive no ginásio. Todos os dias. Alérgico a alguma coisa? Nada. E agora o mais importante. Tiveste algum problema com tratamentos anteriores? Tinha um tio que era carrasco em Auschwitz. E ocasionalmente dentista. Muito bem. Ora então, vamos começar. Estás preparado? Não dói. Não dói. Minha boca. Muito bem. Luísa, um raio-x, por favor. Marcamos a próxima? Quinta-feira, pode ser? Perfeito. Quinta-feira será? Já agora. Eu vou dar um concerto esta noite. Do Zenapá? Não, sou eu com um pianista de hotel, num barzinho pequenino, íntimo. Só um convite? Sim. Está bem, então diz-me que horas e o local que lá estará. Às 11 horas, eu depois digo-te a morada, exatamente. E queres vir jantar antes do concerto? Quero. Sim. Está bem. Há um restaurantezinho ao pé. Eu tenho uma surpresa para ti, então. O quê? Oh, mãe. Sinto que agora deixa de ser surpresa. Claro. Ok. Bem, até já, então. Então vá, até já. Ok. Olá. Esquece, não tens hipótese nenhuma. Não tenho hipótese porquê, pá. Pá, até anda com um gajo há mais de 7 anos. Ele tem um MG descapotável, uma vivenda em Cascais, consultório próprio e tem os dentes perfeitos. Uvá. Então porquê é que ele me convidou para jantar esta noite? A sério? Sério. Na boa. Queres ver que ela já acabou com o gajo? Epá, sabes como é que eu sou, pá. É. As vidas caem em cima. Tónia Barracuda ao São Luís. O Tónia Barracuda no São Luís. Está tudo maluco. Porquê? Opa, de qualquer maneira eu vou ter que tocar um bar. Oh. Não posso mesmo ir. Então vais querer muitos miminhos hoje. Porquê? Por ser num barzinho horrível. Não. Não, olha, Carla, eu hoje não posso até. Não tenho dinheiro nenhum. Além de mais, estou apaixonado. Que bom, que boa notícia. E quem é a sortuda? É pá, é a mais bonita dentista do mundo. Convidou-me para jantar. Que maravilha. Mas não te esqueças de levar um presentinho. Olha, leva-lhe um ramo de flores. Nós mulheres gostamos disso. Ramo de flores? Claro. Bem pensado, Carlos. Não é? És linda. Tony Barracuda. Então, que me diz o candidato Vieira a uma taça de champanhe italiano? Por que não? Tens aqui um carrinho muito bonito, pá. É apenas tirar um bocado a peixe. Olha lá, é uma coisa. Tu precisas de bilhetes para o São Luís? Pá, também tenho um concerto. Eu hoje vou estar acompanhado pela Orquestra Metropolitana, e tu? Eu sou acompanhado por um pianista de boate. Tu devias era estar proibido até de tocar nas estações de Metropolitano. Epá, hoje não me consegues chatear, Tony.
Estou apaixonado. Até logo, Barracudo. Até logo.